Cadê a princesa do pai? Pior que o pai tá batendo o dedo na foto, tá mexendo no celular. Parece gente essa coisa bonita. Que, eu posso saber o que o senhor tá fazendo aí? Nós tivemos uma conversa muito séria ontem. Falei pra ela, Gabi. Ela brigou com o Ita, ela mordeu você. E ela tá muito bagunceira, querendo pegar os gatos. Tá na hora dela ficar presa. Você que gosta da barda, depois a cachorra vem entrando no sofá, daí a mãe xinga. Liz, vem aqui. É só falar, ó. E aí, Isaac? Perdeu o lugar? Liz! Ó, mordendo o travesseiro, Isaac. Ué, já tava saindo. Tira, tira dela. Daqui! Ah, soltou na hora. Sem vergonha. Solta. Vai! Solta. Brincando, você quer destruir. Vai, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Liz, vem aqui. Chama ela aqui, Isaac. Liz. Pega a garrafinha pra ela vir aqui. Vem, Liz. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Vem, Liz. Vem aqui, papai. Aqui, ó. Vem aqui. Vem aqui. Come on, come on, come on. Ah, papai não vai brigar com você. Ela tá com medo de eu brigar com ela. Ficar no sofá, fazendo bagunça. Vai morder o fio aqui, tá, Zaque? Fica de olho, fio. Você que colocou ela. Tá fedida, querida. Quer tomar um banho? Fala pra Gabi dar um banho de você. Você entra junto com a Gabi lá. Você toma banho com ela. Tem essa banheirona pra dar banho neles, hein? Uma hidromassagem. Coitado, o cachorro não saía mais nem pagando. Sem morder as coisas, hein? Ó, cuidado da Bíblia da mãe lá, hein? Tira ela, filho, senão vai.